galera, beleza? Pessoal, hoje estou mostrando aí para vocês aí. A gente trouxe aqui, eu trouxe aqui mais um implemento aqui pra gente dar uma olhadinha aqui e corrigir aqui a questão dos fechos de mola, pessoal. Aquele fecho que eu mostrei aí no início aí pra vocês tirando aí. Essas pequenas aqui, pessoal, da parte de baixo aqui, ó. Essas aqui daqui é a parte de baixo aqui, essas pequenas aqui. Elas tinham se soltado, beleza? Então elas saíram aqui da base aqui, né? Também o pin de centro aqui também já não tava muito legal, né? Então, mais um implemento aí que a gente trouxe pra dar uma geral aí, tá, pessoal? Sempre lembrando aí, questão da... que eu falo pra vocês aí, questão da manutenção, pessoal, né? Então, sempre verificar aí no implemento que vocês andam aí, né? Questão de você olhar... é, observou aí alguma coisa que não tá legal, observou aí, né, algum fecho de mola que não tá legal, né? Hoje a gente tá fazendo uma manutenção aí na questão dos fechos de mola, beleza, pessoal? Então, foi reparado aí que nesse implemento aqui, o fecho desse lado aqui já tava faltando aí duas molas, beleza? Das molas pequenas, pessoal, não era das molas mestras em cima grande, né? Então, das pequenas aí, mas a gente trouxe aqui pra fazer um reparo aqui já e ficar 100%, beleza, pessoal? Então... sempre manter a atenção aí, tá? Sempre manter a atenção aí no implemento aí, no caminhão aí que vocês andam aí, tá, pessoal? Pra que não ocasione aí uma quebra, né, num horário aí que não esteja tão favorável, né, que você esteja às vezes longe da manutenção, né, e tá sempre aí comunicando aí o pessoal da responsável aí, o pessoal da empresa aí, certo? Então, beleza, pessoal. Daqui a pouco o pessoal vai montar aqui, vou mostrar pra vocês aí já montado, fecho já, beleza? E é isso aí, galera. Como sempre, reforçando aí a necessidade de você estar sempre entrando aí embaixo aí do implemento, dando uma olhada aí, né? Como eu falei no vídeo anterior aí sobre a questão do tambor de freio, certo? Então nesse implemento de hoje a gente tá dando uma olhada aí, trocando aí, substituindo, pessoal, essas molas aí que soltaram aí, certo? E beleza, espero que vocês acompanhem aí, gostem aí do conteúdo, beleza, pessoal? E aí, galera, o pessoal recorta de novo, beleza? Corta aí as molas aí. E aí coloca pino novo, beleza? E aí monta de volta lá, pessoal. E tá pronto o fecho aí, beleza? É o fecho de mola, pessoal. Bacana? A galera que não sabe como é que é aí, não conhece, beleza? Aí, pessoal, tá prontinho aí. Só montar agora. Aí, galera, fecho aí já foi corrigido aí, beleza? Corrigido o defeito aí e a galera já vai montar ele de volta aqui, de volta no local aqui, beleza? Mostrando aí pra vocês, pessoal, como que é a manutenção aí de um fecho de mola aí, beleza? Bem tranquilo, né? Claro que é um serviço bem pesado, né? A galera aqui já tá bem acostumada, mas vocês deram uma conferida aí. Fica baixar um pouquinho. Vou botar a mão de eles assim. Aí, um pouquinho pra cá. Esse grampo está tudo apertado, tá, Deus? Ali? Bate mais ali. Tá, ok. Vamos lá. Tá, vou descer até demais. Vamos lá, a gente vai dar uma frente, viu? Vai lá, pegou o separador aqui, ó. Bom, galera, é o seguinte, tava mostrando aí, pedi pro rapaz aqui dar uma apertada nos outros grampos aí
do restante dos outros fechos, beleza, pessoal? E aqui, galera, pra quem não conhece aí, ó, cada lado do eixo aqui vai ter um fecho, certo, pessoal? Então, cada eixo aí são dois fechos de mola aí pra vocês poderem entender aí, né? Já dei uma apertada ali nos demais ali. Tá acabando de montar os outros ali. Tá aí montado, de volta o fecho aí, zeradinho, beleza? Feita a manutenção aí, filé, também deu uma, ele também, pedi pra ele dar uma apertada aqui, pessoal, ó, nos outros grampos aqui, dos outros fechos também, tá, pessoal, né? Então, daí por diante, ele apertou todos os outros lá pra trás aí também, beleza, galera? E tá aí, feita a manutenção, trocou essas duas aqui, pessoal, ó. Foi essa que tinha caído e colocou o separador aqui, beleza? Colocou aqui, apertou tudo direitinho. E é isso aí, galera. Eu tinha pra falar pra vocês aí, mostrar. É isso aí, beleza? Manutençãozinha aí da questão dos fechos de mola, beleza? Do implemento aí. A gente trouxe aí pra dar uma geral, beleza? E a dica é essa aí, pessoal. Sempre manter atenção aí no seu implemento aí, no seu maquinário aí, beleza? Mantém sempre bacaninha, pessoal, que são essas atitudes aqui que a gente tem e são corretas, certo? De manter o implemento sempre em boas condições, sempre em bom funcionamento, né? Pra evitar aí gerar uma dor de cabeça pra você, evitar acidentes, né? O de sempre aí que eu venho falando com vocês aí, beleza? Então é isso, galera. Abraço aí pra vocês. Espero ter contribuído um pouquinho aí com mais um pouquinho de informação pra vocês. Tá aí sabendo, galera, como que essas coisas funcionam, como que é feita a troca, né? Quando quebra, né? Isso aqui, pessoal, muito essa quebra aqui, né? Mostrei pra vocês aí no vídeo anterior sobre questão do tambor, né? Aqui aí na questão do fecho de mola aqui, pessoal, é muita questão de a mola muitas vezes tá fria, né? E geralmente você já dá algum tranco ali nela cedo, você passa num quebra-mola muito rápido, né? Então pra quem não entende muito aí, né? De procurar, querer saber assim por que às vezes ocasiona a quebra aí. Às vezes você vai, mal pegou o carro de manhã, o carro ainda tá frio, a mola tá fria, né? E você sai ali, liga, tá carregado, você passa num quebra-mola meio rápido, né? Então, às vezes você cata um buraco aí também, algumas BRs aí, pessoal. Esse implemento aqui tem mais ou menos aí uns 10 dias que a gente viajou com ele lá pra 153, né? Lá pro Tocantins lá, né? Então, com certeza, esse dano aqui nesse fecho de mola, com certeza foi feito na 153, né? Então... Galera aí que é dono aí, de implemento aí, dono de caminhão e tal, sabe como é que é a situação aí das rodovias aí do país, né? Algumas aí bem péssimas mesmo, né? Então, ocasiona isso aí, pessoal. Prejuízo, né? Pra empresa, pro dono aí. Mas é isso aí. Mostrando aí pra vocês ficarem por dentro aí, entender como é que funciona, né? Mantenha aí seu implemento sempre em boas condições, tá, pessoal? Então é isso. Pra vocês ficarem por dentro, um abraço aí a todos. E até o próximo vídeo aí, pessoal. Valeu!